2025 está chegando e agora é a hora da gente se preparar para organizar tudo que a gente precisa fazer e conquistar o que a gente quer, já que queremos fazer esse ano o melhor de todos. E hoje eu vou compartilhar com você 25 hábitos que eu organizei para o meu 2025. São divididos em 5 áreas essenciais. Para ficar mais fácil, eu organizei 5 de cada área. Então, 25. Sendo eles de saúde mental, estudos e desenvolvimento pessoal, área profissional da vida também, espiritual e física. E eu quis pensar em algo relacionado a mudanças pequenas que podem trazer grandes mudanças no longo prazo. Então, coisas simples que vão fazendo que eu repetindo diversas vezes essas ações, elas virem hábitos mesmo, que depois eu só, enfim, melhoro. E olha só, eu acredito que pelo menos alguns, se não a maioria ou todos esses hábitos podem ser relevantes para a sua vida também. Então, vamos começar com os estudos e o desenvolvimento pessoal. O primeiro hábito que eu organizei é estudar com mais estratégia, que eu tenha mais intencionalidade no que eu vou escolher para estudar e que isso seja diretamente relacionado ao que eu quero no curto, médio e longo prazo. Já o hábito 2, eu quero determinar uma meta mínima de leitura diária. Também, enfim, pode ser relacionado à faculdade, ao trabalho, independente. Mas, por exemplo, 5 páginas no dia ou 10 páginas, que pelo menos eu termine um livro. Eu não especifiquei ainda qual vai ser essa, mas é algo relacionado a isso. Já a meta 3 é que eu desejo consumir mais conteúdos em francês, porque eu quero compreender mais a língua, enfim, o inglês eu já domino bem. Já a quarta meta envolve as revisões semanais. Eu quero olhar para minha semana e refletir sobre os conhecimentos, o que eu estudei nessa semana, o que foi útil para mim, o que eu posso deixar mais de lado para focar em outras coisas e também revisar esses conteúdos para fazer uma prática mais espaçada mesmo. E o quinto hábito relacionado aos estudos, para fechar essa área, envolve a melhorar o meu ambiente de estudos, porque não sei se você sabe, mas hoje eu moro num apartamento de 17 metros quadrados. Na frente da minha mesa de estudos já é minha cama, a cozinha é aqui na minha esquerda, banheiro na frente, guarda-roupa aqui e, claro, tá tudo certo. Mas, se possível, eu pretendo estar em um lugar ou ter um ambiente voltado para os estudos, apenas para os estudos, e que eu consiga modular melhor esse ambiente para o foco crescer muito mais. Agora, o sexto hábito envolve a eu manter uma mentalidade de crescimento, porque eu me pego muitas vezes me colocando num lugar de insuficiência, de que eu não consigo, que eu não mereço alcançar aquilo. Então, eu quero trabalhar muito nisso, porque, por exemplo, eu estava falando com a minha psicóloga que eu fiz uns prós e contras sobre a minha vida, que eu estava pensando em melhorar algumas coisas para o próximo ano. E eu coloquei lá uma coisa que eu achava que eu tinha muito que melhorar, e já na visão dela, ela falou: "Meu, você já é muito boa nisso." E eu tinha colocado lá que eu era razoavelmente boa. Então, o foco na mentalidade de crescimento. O sétimo hábito é fazer e revisitar o meu vision board. Nos últimos anos, eu venho criando vision boards, eu já postei vídeo aqui no canal mostrando eles, mostro também nas minhas redes sociais, mas eu quero que isso esteja muito mais claro na minha vida e repensar o que eu quero para esse próximo ano, reorganizar de uma forma que esteja mais explícito e, para caso nesses momentos que a motivação some, a gente que tem que se realimentar dela mesma. E o Vision Board é uma ótima forma que funciona muito bem para mim, acredito que para você pode ser uma boa também. Já o oitavo hábito envolve focar mais no hoje. Não que eu seja ansiosa necessariamente, mas no hoje, num sentido do aqui e agora. Porque atualmente eu faço faculdade
de pedagogia de manhã, de tarde estou no estágio, de noite faço faculdade de psicologia e ainda trabalho com a internet. Então, muitas das vezes eu me pego pensando, tá, agora estou aqui fazendo um trabalho de psicologia, mas eu tenho uma prova da pedagogia para fazer na outra semana e tenho que fazer isso aqui no trabalho. Então, o que eu quero é que os momentos que eu organizei para isso, por exemplo, a faculdade é de manhã, é da pedagogia. Então, que eu resolva essas coisas da pedagogia naquele horário. E não pense nas outras, em separar esses momentos e focar no agora. Já o nono hábito envolve revelar mais fotos. Na casa dos meus pais, a gente tem diversos álbuns, desde a infância da minha mãe, do casamento dos meus pais. E é uma coisa que a gente sempre construiu em família, álbuns da minha infância também. Só que chegou com o passar dos anos, o celular a gente fica muito. As fotos vêm e vão, eu mesma não tenho dó de apagar as fotos do meu celular, mas ao mesmo tempo eu não guardo essas memórias. Eu gosto muito e quero que isso se transforme em um hábito novamente. E o décimo hábito relacionado à saúde mental e emocional envolve para mim planejar momentos de descanso, como uma ida na cafeteria, momentos para rir, de verdade. Eu gosto muito de rir, então, por exemplo, eu comecei a assistir The Office e não tem um episódio que eu não chore de dar risada. E então, como eu sei que eu vou rir assistindo aquilo, então colocar aquilo intencionalmente no dia para ter momentos mais felizes. Agora, relacionado ao espiritual, como 11º, eu quero ter momentos mais silenciosos, organizar um momento para pensar em nada. Eu venho fazendo isso há alguns dias na faculdade de psicologia. Eu venho pegando momentos e apenas assim, parando, olhando pro nada e pensando em nada. E tem feito muito bem mesmo. Então é algo que eu tô querendo fazer mais intencionalmente, colocando na rotina. Como 12º é a prática da meditação guiada. Hoje, se eu não me engano, faz uns 2 meses que eu estou acordando fazendo uma meditação guiada de 5 minutos. E eu já quero começar a mudar para uma de 10 minutos. Tem feito muita diferença no meu dia começar fazendo esse momento de introspecção. Então, acho que pode te ajudar também. Eu faço pelo YouTube mesmo aqui. Já o 13º envolve uma autorreflexão sobre valores. Também venho conversado sobre isso na terapia, vamos focar nessa parte também, que eu nunca refleti sobre quem eu sou, quais valores eu vivo e defendo. Assim, claro que eu tenho valores. Mas eu nunca parei para, por exemplo, olhar para eles, listar eles e refletir se eu estou cumprindo eles ou não, o que que eu quero aplicar mais na minha vida, o que eu estou falando e estou fazendo errado, sabe? São coisas que têm que ser revisitadas sim, e pelo menos para mim eu sinto que estou pecando um pouco nisso. Como 14º, eu pretendo e quero muito começar a anotar 3 coisas que foram boas no meu dia. E como 15º, eu quero muito me conectar mais com a natureza, porque eu sempre estou em lugares muito fechados, como a faculdade, o trabalho aqui em casa, e colocar momentos mais específicos para o de verdade olhar para as árvores, sentir o vento. Pô, eu adoro vento. Não sei por quê, mas eu gosto muito de sentir a brisa vindo, vento assim, os cabelos voando. Gosto muito, então é algo que faz bem espiritualmente falando e quero colocar mais de forma específica na rotina também. Em seguida, para o lado mais profissional de carreira, como 16º, eu quero muito anotar e ler pelo menos um livro por mês, para que eu possa unir com outros hábitos, como, por exemplo, aquele da revisão semanal e trazer aquilo mais para o dia a dia, sabe? Aqueles aprendizados. Já como 17º, eu quero remodular meu ambiente virtual.
E como assim? Eu meio que me perdi no caminho em relação à ambientação das minhas redes sociais. Ela estava muito bem definida, e aos poucos eu fui deixando e comecei a, por exemplo, voltar pro TikTok fazendo coisas que não me agregavam em nada. Não que tudo tenha que ser uma produtividade, assim, aquele negócio sem sentido, mas eram coisas que não me agregavam em nada, nem. Era um entretenimento que não. Que só ocupava tempo. Não fazia nem rir, nem nada, sabe? Então, realmente não faz sentido para mim. Se esses momentos fazem para você, beleza, mas eu acabava saindo muito mais cansada em meia hora no TikTok do que realmente, pô, eu ri muito aqui, foi muito divertido. Agora acalmei, como por exemplo, assistir a série de risada. Entendeu? Não é. Eu não quero estar cansada por algo que para mim não faz sentido, sabe? Como 18º, eu quero organizar o meu planner mensalmente. Todos os meses eu colocar lá um geral do que eu tenho pro mês, dos compromissos e afins, para que eu possa já entender o que vai vir por aí. Eu já uso o meu Google Agenda bastante, me ajuda muito para anotar trabalhos, provas, coisas específicas. Mas eu quero também trazer isso para o planner, para eu poder ter os dois a todo momento. Agora, como 19º, eu quero focar mais no essencial, que também conversa com aquele do focar no agora. Mas qual que é a diferença do essencial para o agora? É que o essencial é num sentido de, pô, será que eu estou fazendo muitas atividades que só estão enchendo a minha agenda ou eu realmente tem um porquê fazer essas atividades e elas estão me ajudando a chegar lá e aprender a diferenciar isso, a fazer uma peneira mesmo nesses comportamentos que estão no meu dia a dia e direcionar eles para uma forma mais estratégica mesmo, pensando com muito mais intenção no que eu quero fazer. E o 20º relacionado à carreira é acompanhar o meu desenvolvimento de uma forma mais metrificada, assim, eu realmente ver onde eu estou melhorando e perceber essas melhoras no caminho e recompensar elas. Agora, por último, mas não menos importante, é a saúde física e como 21º, cara, parece bobeira, mas é uma alimentação mais balanceada, porque eu venho melhorando e regredindo e fazendo esse caminho assim que não precisa, sabe? Com organização as coisas funcionam muito bem e essa área da minha vida eu venho cambaleando e não quero mais que isso aconteça, quero que isso se torne um hábito mesmo. Como 22º, eu quero dançar todos os dias, é algo que me faz muito bem. Eu coloco meu Just Dance, são músicas que eu cresci dançando e jogando no videogame, então me trazem alegria, que é coisa que eu quero que seja mais presente. Então, se me faz bem, eu gosto de cantar também, então vai tudo junto nesse mesmo hábito. Como 23º, eu pretendo fazer as coisas com mais calma, porque com esse tanto de coisas que eu faço no hoje, e todas têm um porquê, eu não consigo deixar outras pra lá, enfim. O que faz sentido é a rotina assim agora, mas eu também quero desacelerar um pouco. Como, por exemplo, ao lavar o rosto, fazer meus cuidados com a pele, ao invés de estar lá esfregando, esfregando, por que não fazer com mais calma? Não vai mudar o meu dia, o lavar. Enfim, a gente está tudo tão acelerado por causa das redes sociais, de tudo ser muito papum, que eu não quero que isso afete mais do que já afeta o meu dia a dia. Como 24º, eu quero alongar mais o meu corpo, porque é preciso, ajuda a relaxar, tanto ao acordar quanto para dormir. Teve um dia, esses tempos que eu fiz isso, porque eu acabei dançando de noite e alonguei depois. Cara, eu relaxei muito antes de dormir. Quem diria que alongar relaxa o corpo, não é mesmo? Então, assim, é algo que faz efeito mesmo na vida e eu quero que esteja aqui. De 25º, esse último hábito que eu quero retomar na minha vida é a higiene do sono, porque fazia tanto bem antes. Tem vários vídeos aqui no canal que eu
pratico a higiene do sono, mas eu não fazia faculdade antes, à noite, né? Só de manhã. Então, eu quero achar um jeito de fazer a higiene do sono com essa rotina que eu estou agora, porque realmente faz muito bem. Bom, esses foram os 25 hábitos que eu organizei, preparei e pensei aqui em compartilhar com você para a minha vida de 2025, que vão me trazer resultados muito transformadores, eu tenho certeza absoluta disso. Eles foram pensados muito especificamente para não serem complexos demais e serem essenciais de forma que vão me ajudar a deixar lastros enormes e muito, muito bem recompensados no futuro. E para você também, se você pensar em colocar algum deles na sua rotina. Se esse vídeo te inspirou de alguma forma, se inscreva aqui no canal, deixa aqui nos comentários se você vai colocar algum desses hábitos no seu ano de 2025, ou se você pensou em algum outro para você, eu quero saber também, vai que me inspira a colocar na minha rotina também. E lembre-se de mandar esse vídeo para alguma amiga sua, algum amigo seu que esteja pensando em como vai ser o 2025 e já está querendo planejar também. Um beijo e até o próximo vídeo.